Surf, mas se eu falar a cor do seu animal, você perde. A cor do seu animal é da cor azul, vermelho, verde, amarelo, laranja, preto, branco, cinza, marrom, bege, bordô, grená, ciano, lima, azul claro, verde claro, rosa, roxo, lilás, bege, dourado ou laranja. Falei a cor do seu animal, se eu falei você vai se inscrever no canal e deixar o like. E não esquece que o canal tá tendo a meta de 1.500 inscritos, que é a meta de roleta de perguntas básicas sobre mim, como nome completo, idade e essas coisas do tipo. Então ajude o canal batendo essa grandíssima meta aí.